E aí galera, meu nome é Cassiano, trazendo para vocês mais um vídeo de Coffee Arena e as novidades não param. Saiu três novos incríveis vídeos de três lutadoras do Coffee, mano. Elas, Yuri, King e Mai. Está aqui as suas habilidades e os seus combos e vamos conferir junto comigo. Se inscreve aqui no canal se você não é inscrito, ativa o sininho, ativa a notificação, deixa o likezão no vídeo e vamos nessa! Galera, tá incrível demais, mano. Essas lutadoras são top. Pra quem é fã da Yuri, olha ela aí. Tá aí a demonstração das suas habilidades. Tá top. Aí tá o seu combo, galera. Seu especial. E vem aí o seu segundo especial. Cara, tá incrível demais, mano. Tá aí a Yuri. Vamos agora conferir a Mai. Tô ligado que tem muito fã da Mai aqui no canal, hein? Olha ela. É linda, né, mano? Tá aí a demonstração das suas habilidades. E vem aí o seu combo. Seu primeiro especial. Vem aí seu segundo especial, ó. Que massa, mano. Gostei. E para os fãs da King, olha ela aí. Top, mano. Demonstração das suas habilidades. Que massa, galera. Essa é a sua primeira habilidade. Eu gostei, velho. Aí tá o seu combo. Seu primeiro especial. Poxa. E seu segundo especial. Caramba, essa King me surpreendeu, mano. Mano, essa primeira habilidade dela, mano, você pode... Olha que interessante a primeira habilidade dela. Soltou. Segurou. Ó. Incrível, mano. Gostei demais. Tá aí, galera, as três novas lutadoras e os seus vídeos. Não esquece, família. Com esses vídeos você consegue participar de um evento que está rolando no Discord, certo? Então é só você pegar esse vídeo, compartilhar no seu Facebook ou no seu Twitter. Compartilhando ele, você vai pegar o link da sua publicação, certo? Para comprovar que você compartilhou. E aí você vai vir aqui, certo? Ó, em Fight PV, compartilhamento. Você vai vir aqui, ó, e você vai colocar o link da sua publicação, seja ela no Facebook ou no Twitter, e você já está participando, beleza? O anúncio aqui do vencedor vai ser no dia 21 de outubro, então vai compartilhando os vídeos aí dos lutadores para poder você estar ganhando aí, ser uma das 10 pessoas que vai poder estar ganhando um controlador no valor de 160 dólares, certo? Esse controlador é muito bom, que vai servir para poder você estar ganhando criptomoeda. Então você vai começar com o pé direito aí, já no Coffee Arena. Beleza? Tamo junto, família. É nóis, valeu. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe vocês e fui!